Agora, Capi! Boa! Agora! Entra um. A primeira, caralho! Eu, pai! Agora! A bola foi falhando de fundo, não saiu. Dá opção, sai de cima do cara, mano. Vem tirando. Ih, caralho, vamos boneco. Mas eu preciso dos dois zagueiros, né? Porque na área ficou pra mim a bola. Toma, a bola bateu na trave. Saiu de Chico. Vai perder no jogo de 3x2, né? Eu não ódio da porra nesse dia. Acabou, viu? Faz o gol! Caramba, menorzinho. Já foi, professor! Termina! Ei, gente, tem que abrir a boca, caralho! Ei, tem que abrir a boca, caralho! Ele bateu errado, né? Esse bate certo do meu bicho. Ele deu o canto todo. Valeu! 15, eu acho que esse aqui, ó. É isso. Vamos! Vem cá bem, vamos! Não pode ficar esquinado pro meio! Valeu! Na barreira, mano! Agora! E aí, gente? E aí? Que porra é isso aí, meu? O Rafa eles pegaram e ganharam. Acabou. Olha o Fluminense.